Gaudeamus et exultemus et demus gloriam Deo quoniam regna Dominus Deus noster, omnipotens. Bem-vindas, minhas irmãs e irmãos, a esta celebração da Eucaristia. Nesta tarde, iremos ter presença e sufragar os seguintes irmãos e irmãs: Maria de Fátima Martins, Maria Inácia dos Santos, Francisco da Glória, António da Encarnação Maximino, José João Pereira Faustino Lima, Edith das Dores Menina e Santas Almas do Purgatório. A fim de celebrarmos dignamente esta Eucaristia, reconheçamos que somos Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison, Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison, Kyrie eleison. Amém. E anunciaram a palavra do Senhor, bem
Defenda sempre as nossas vidas e encha o nosso coração.
da sua luz, mas também, sobretudo, da sua alegria. Seja louvado, nosso Senhor Jesus. De igual modo, vim da ceia com o cálice, e dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do sangue, santa nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso filho, nós agradecemos a tua vida e a tua salvação e damos graças.
Humildemente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade e comunhão com o Papa, o nosso Bispo Manuel e todos aqueles que vão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos servos e servas, Maria de Fátima Martins, Maria Inácia dos Santos, Francisco da Glória, António da Encarnação Maximino, José João Pereira Faustino e Irmã, Edito das Dores Unida, Santas Almas do Purgatório e Maria dos Anjos Domingos, a quem chamaste para vós, configurados com Jesus da Morte, com Jesus tomem parte na ressurreição. Tenha misericórdia de todos nós, dê-nos a graça de participar no vida eterna. Com a Virgem Maria Maravilhosa, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantar os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso amado Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fieis aos ensinamentos do nosso Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de mal. Livrai-nos do mal, Senhor, e dai-nos a paz nos nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da perturbação, enquanto esperamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, vos dou a paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-me a minha paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus, com o Pai e a unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Anjos Dei, Christus peccata mundi, miserere nobis. Anjos Dei, Christus peccata mundi, miserere nobis. Cristo os guarda para a vida eterna. Veritas.
Acho que era o Papa Pio VI,
esteja convosco. Que a bênção da bem-aventurada Virgem Maria abençoe o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Resurrexit, sicut dixit, alleluia.